Olá, tudo bem com você? Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma live aqui no canal do professor Roberto Conceição. Vamos trazer aqui as últimas informações importantes, pagamentos da semana, Semana da Grana, tem pagamento do Bolsa Família. Vou trazer aqui algumas novidades para vocês. E também, gente, essa história dos 15 mil reais, hein? Para o Bolsa Família e também essa liberação dos bancos de mais de 15 mil. Tem gente que está conseguindo até 17 mil reais. Quem é o grupo de pessoas que está conseguindo fazer esse empréstimo de até 15 mil reais? Gente, podendo chegar até 17 mil reais. Vou explicar para vocês aqui agora, uma live importante, início de semana, com muitas informações aqui no meu canal, que também vai ser transmitido aí no canal Tenho Direito com o Dr. Matheus Conceição. Vamos para cima, vamos trazer essas informações para vocês. Vem comigo. Olha só, já vou deixar aqui embaixo, na descrição do vídeo, atenção, na descrição do vídeo e no chat. Primeiro recado que eu quero trazer para vocês. Você que é aposentado, você que é pensionista, você que recebe o BPC Loas, o benefício da prestação continuada, muita atenção aqui para mim. Preste atenção. De 15 até 17 mil reais é o que as pessoas estão conseguindo de empréstimo do BPC Loas, aposentados e pensionistas. Até 17 mil reais. Roberto, como que eu faço para saber se eu tenho direito ou não? Você pode fazer a portabilidade, você pode fazer um empréstimo novo. Gente, você vai entrar no link que está aqui na descrição. É o primeiro link. Atenção, é o primeiro link. Mas só para esses três grupos de pessoas: aposentados, pensionistas e quem recebe o BPC Loas. Quem é do Bolsa Família, não adianta chamar, porque não tem, o governo não autorizou agora e os bancos também não vão entregar o empréstimo para quem é do Bolsa Família. Então, para quem é aposentado, pensionistas e recebe o BPC Loas, atenção, primeiro link, você já entra na fila agora, porque as 50 primeiras pessoas vão ganhar uma consultoria gratuita da Hipercred para você fazer o seu empréstimo de até 17 mil reais, parcelado em 84 vezes, mas somente para esses três grupos de pessoas. E as 50 primeiras pessoas que entrarem no link aqui, é o primeiro link. Você clica no link, vai entrar numa fila virtual. Rapidamente você vai ser atendido. Eu conversei com a Tônia na sexta-feira, a fila está zerada. Então, seja os primeiros 50 pessoas que vai receber essa consultoria gratuita para você fazer a portabilidade. Roberto, quero saber se eu tenho margem. É nesse primeiro link. Quero saber se eu consigo cancelar esse empréstimo, fazer um outro empréstimo com troco, enfim, diminuir a parcela. Gente, entra no primeiro link. Só quem recebe BPC Loas, aposentados e pensionistas. Se você faz parte desse grupo, ou conhece alguém, pede, compartilhe o primeiro link que está aqui na descrição para essas pessoas, tá bom? Esmaga o dedo no like aí para mim. Vamos lá? Gente, agora, segunda informação, daqui a pouco eu trago o pagamento da semana. Segunda informação importante. Você gosta de fazer aqueles joguinhos online, gosta de usar a plataforma, gosta de ou baixar a plataforma ou entrar na plataforma online? Aí é o segundo link, tá? Plataforma tá pagando muito. É o segundo link aqui. Ó, com recarga só de R$ 10. Você faz a recarga de R$ 10, já consegue utilizar a plataforma online. Rapidinho você faz o cadastro e via Pix você carrega R$ 10. E você já pode usar a plataforma, já pode ganhar uma grana, tá? Então é o segundo link aqui. É só você entrar rapidamente, você faz o cadastro, faz o seu Pix de R$ 10 e já pode usar a plataforma. Você inclusive pode entrar no grupo, tá? Pode entrar no grupo. Aqui embaixo na descrição também tem um grupo para você receber os sinais, melhores horários, estratégias, como ganhar mais do que perder, como usar a plataforma. Você entra no grupo aqui e aproveita, porque esses R$ 10, gente, que é a recarga mínima de R$ 10, é somente para 100 primeiras pessoas que acessarem a plataforma agora e carregar apenas R$ 10, tá? É o segundo link. Então, o primeiro link para os aposentados, pensionistas e quem recebe BPC Loas para poder fazer um empréstimo de até 17 mil. E o segundo link é para todo mundo que tem R$ 10 aí e quiser usar a nova plataforma que está pagando bem, tá aqui embaixo. É o segundo link, você vai lá, faz o seu cadastro, carrega R$ 10, pode fazer lá os joguinhos online, pode usar a plataforma. Ganhou, gente? Você já consegue sacar também via Pix, é rapidinho, tá? Vem comigo aqui, ó, os pagamentos da semana. Olha só, gente, que interessante. Quem é NIS, o Bolsa Família começou no dia 18 o pagamento, 18 de setembro. Lembrando que aquelas cidades que estão em estado de calamidade pública,
estado de emergência, como Rio Grande do Sul e outras cidades do Brasil. A sua cidade, se tiver em estado de emergência, já dá uma olhada aí no seu aplicativo, porque todas as cidades que estão em estado de emergência ou calamidade pública, e nessa cidade tem beneficiários do Bolsa Família, essas pessoas todos receberam no dia 18 de setembro. Todos, na segunda-feira passada, tá? No NIS 2, dia 19, NIS 3, dia 20, NIS 4, dia 21, NIS 5, dia 22, aí o NIS 6, gente. Hoje, tô gravando deixando essa live pronta aqui. Boa tarde, boa noite, boa madrugada, não sei o dia, o horário que você tá assistindo, mas é importante deixar a data aqui. Hoje, dia 25 de setembro, então no sábado, no dia 23, o NIS 6 já conseguiu visualizar, já conseguiu receber. Mas hoje permanece o NIS 6. Então, o pagamento do NIS 6 é hoje. No sábado, as pessoas já conseguiram visualizar. NIS 7, amanhã, dia 26. NIS 8, amanhã, dia 27. Quarta, dia 27. NIS 9, no dia 28. NIS 0, no dia 29. De novo, vou passar o calendário todo aqui. Dia 18 foi o NIS 1. Dia 19, NIS 2. Dia 20, o NIS 3. Dia 21, NIS 4. Dia 22, o NIS 5. Mas no dia 23... O NIS 6 também já pôde receber o valor. Hoje é dia 25, NIS 6 continua. Amanhã, dia 26, NIS 7. Dia 27, NIS 8. Dia 28, NIS 9. Dia 29, NIS 0. Esse é o calendário da semana do pagamento do Bolsa Família. E aí, gente, lembrando, muita atenção, que tem antecipação somente para aquelas cidades que estão em estado de emergência. Tá? Estado de emergência ou estado de calamidade pública. Se você ainda está bloqueado, se você ainda está cancelado e você acredita que foi cancelado, foi bloqueado de forma injusta, você tem que procurar o CRAS da sua cidade. Lá no CRAS eles vão te dar toda a informação por que você foi bloqueado, por que você foi cancelado. Tá? Lembrando que o governo ainda não fez o pagamento, deve ficar para outubro, aqueles R$50 para as mães que ainda amamentam. Mães que ainda amamentam, R$50, mais R$50 deve ser disponibilizado só no mês de outubro. Uma informação importante. Gente, lembrando também, muita atenção, muitas pessoas foram aprovadas e começaram a receber agora o benefício. Para você saber se você foi aprovado, muita gente me pergunta aqui. Primeiro, você pode ir no CRAS da sua cidade. Segundo, baixa o aplicativo do Bolsa Família. Baixa o aplicativo do Caixa Tem, coloca lá o seu CPF, se você consta na lista de aprovados, você já começa a receber o pagamento. Uma outra questão, quem estava bloqueado e foi liberado agora, você vai receber o retroativo, tá? Quem estava bloqueado, você vai receber o retroativo. Quem estava bloqueado foi liberado agora, né? Deixa eu ver aqui quem está, tem muita gente online aqui, eu quero mandar um alô para a Rose, quero mandar um alô para Maria Aparecida, Josele, Josefa Alves, esse empréstimo vai ser para o pessoal do Bolsa Família. O empréstimo liberado é só para quem recebe o BPC Loas, os aposentados e pensionistas. Não está liberado para quem recebe o Bolsa Família. Compartilha, gente. Tem muita gente achando que vai receber o empréstimo também. É só para quem recebe o BPC Loas, aposentados e pensionistas. Inclusive, é o primeiro link que está aqui. Tá? Corre lá, os 50 primeiros vão ter uma consultoria gratuito. Roberto, e aqueles outros 15 mil que a Caixa foi condenada a pagar? Estamos monitorando. Caixa recorre, né? Deve recorrer, nessas alturas já deve ter recorrido, né? Alegando que todos os dados ela seguiu a proteção de dados, a lei da LGBT ela cumpriu, que não tem problema da questão dos dados, que ela foi condenada por vazamento de dados, né? A Caixa Econômica Federal. Pagar 15 mil reais para 4 milhões de pessoas. Ela recorreu da decisão, então tem muita gente acreditando que vai receber esse valor. Calma, espera, porque a Caixa recorreu dessa sentença de primeira instância aqui da primeira vara civil de São Paulo. Então você não vai receber esses 15 mil reais por enquanto, por hora, né? Eu acredito que esse processo ainda vai dar muito pano para manga, como diz, vai demorar bastante para termos aí a resolução completa. Beijo no coração, os dois links estão aqui. Primeiro link para você pedir aí o seu empréstimo, quem é do BPC Loas, aposentados e pensionistas. Segundo link, plataforma para você carregar R$10, pagando bem. É o segundo link aqui, corre lá, clica no segundo link, faça o seu cadastro, carrega R$10, só R$10, gente, só R$10. Você já pode testar aí a plataforma, fazer os joguinhos online. Ganhou, já saca, hein?
Beijo no coração. Tchau, tchau.